Caraca, Dani! Cadê aí, Bê? Pera aí, meu Deus do céu, cadê o dinossauro, Jesus? Pera aí, vou botar pra meter o bigode aqui, viu, gente? Começou a filmar aí, Emerson. Já, de hoje. Pronto, então pera aí, vou dar pausa aqui. Vem, meter o bigode. Dê pausa, dê aí. Dê pausa. Toma aqui! Toma aqui, meu tio, pega o controle. Aqui o microfone, aqui o negócio. Microfone. Para! Mete aí no seu olho. Vem pra cá. Isso aí. Fica aí quieta. Fica aí quieta agora. Não, calma, rapaz. Não é luta, não. Não é luta, não, rapaz. Fica aqui, velho. Calma. Meu tio primeiro tem que saltar. Fica aí, calma. Já tá puta pra bater. Já tá puta pra bater. Então, bote a bolinha branca aí pra pegar. Tem bolinha, não. Pronto, bota a bolinha pra começar o videogame. Bota onde? Na linha pra começar. Tá linha não? Tem linha sim. Tem não. Não tá ali. Não tá ali. Ele tá com a linha, não? Cadê a bolinha branca? Tá onde? Roubando. Aí, ó. Tem uma linha tipo o YouTube. Tá em que lado? Olha aí pra ver em que lado tá. Um quadrado que começa. Aí, ó. Roda aí, vira aí. Vira aí. Devagar, tá onde o negócio pra começar? Ah, tá aqui, ó. Tá aí, pronto, aí, calma. Oxe, calma, meu tio, tem que botar a bolinha. Tem um lugar de mato aqui. Calma. Aí, agora. Pera aí, meu tio, vira aí, eu acho que tem pausa. Agora. Fique quieto aí, tamo aqui, segure. Não aperte nada, só segure. Meu amor, tá. Tudo. O quê? Ele apertou alguma coisa aí, Tessa, com certeza. Apertei a bolinha. Pera aí. E agora? Apagou tudo. Não dá pra ver nada. Aí, vê a árvore aí. Aí, vê o bicho ali, ó. Calma, rapaz. Cadê ele? Vê o bicho ali, tá só? Sim, espera ele vir até o senhor. Tá ficando escuro, Tessa. Apagou. Vai, oi! Ó. Me ajuda! Cadê o dinossauro? Tá dando um cara de nome ali, tá dando um cara de nome, viu? Sim, calma! Cadê ele? Tá só nome por enquanto, não tem bicho não. Pera aí. Fico aí, rapaz, pera aí. É verdade mesmo, eu tô vendo, não vou ir não. Para! Para, Regina! Para! Gente, Lininha nunca tinha vindo ainda no dinossauro. Fica aí quieto. Tá aí, fique quieto, calma. Cadê a bolinha? Tá onde? Vai, para! A bolinha tá onde? Tem um copo aqui. Para! Aí, bote a bolinha pra começar aí o vídeo. Parabéns! Bota aqui, é meu time. Bota aqui, a bolinha. Lilinha. Ô, Lilinha, bota a bolinha pra começar aí. Não, dá bolinha. Aí, agora? Cadê? Você tá indo aí? Você tá vendo ele, dinossauro? Não, tô vendo o quê? Pera aí, cadê a bolinha? Tá onde? Bom dia. Um ótimo sábado pra nós, com paz, saúde, felicidade, muita alegria nos nossos corações, não só hoje, mas sempre. Cheguei por cá, vocês viram como é que eu cheguei, né? Vocês viram, né? Já cheguei, botando o Betubigu pra ficar com medo. Já cheguei dividindo aqui a parte daqui com a parte de lá de baixo, viu? Que eu sou isso. Lilinha não pode passar pra cá. Tá ouvindo, né, Damila, hein? Você não pode passar pra cá, não. Já fiz a divisória aí já, viu? Não pode passar, não. Você também não pode passar pra lá. Tem que ser essa divisória aqui. A nossa área é essa. A área de lá não pertence a vocês, viu? Por que isso? Não pode, velho. Tem que ser aquela divisória que eu coloquei ali, ó. Botei, viu? O que pode passar pra lá são os bichos, ó, gente. São os animais. Aí os animais podem passar pra lá.
Agora ninguém pode passar de lá pra cá, nem daqui pra lá. Viu, Tchabitinha? Não pode passar, viu? E se passar, tem que pagar pedágio. Isso, tem que pagar pedágio pra passar ali, viu? Sábado. Vanessa também, viu? Pagar pedágio pra passar. Ó, pra vocês passarem pra ver aquela cobra lá embaixo, aquela cobrinha que tá ali embaixo, vocês têm que pedir permissão, hein? Pra ver a cobrinha lá embaixo, vocês têm que pedir permissão. A cobrinha faz parte de lá, gente. Aí aqui só pode ficar a gente, ó, né, Tchabitinha? Ninguém pode passar pra lá, viu? É, lá são classe A, que é a classe B, viu?